pau, é pedra, é o fim do caminho. Fraldinha. This is a cut from bottom sirloin. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. Pork ribs. É peroba do campo. Filé mignon, wrapped in bacon. Frango, chicken breast wrapped in bacon. Costela de boi, beef short ribs. Frango, chicken legs. Linguiça, pork sausage. Cordeiro, leg of lamb. Picanha. This is the house specialty, the most noble part of top sirloin. Picanha with garlic. Alcatra, the top sirloin. Cordeiro, lamb chops. É o fim da picada.